Turma da Mônica em paz. Eu começo, gritou Cascão. Lembram quando Cebolinha veio me visitar e trouxe meu presente de aniversário atrasado? Em minha defesa, foi só um dia de atraso, falou Cebolinha. Quando eu abri o presente, vi que era uma flauta doce, disse Cascão. Doce. Pensou o alto Magali. Doce, é só um nome, Magá. Fica calma. Pediu Mônica. O Cascão nem deu muita bola para o atraso. Ele contou que gostou do presente e começou a tocar a flauta, mas o som foi horrível. O chauvinista colheu espantado. Ha, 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 lembrou Cebolinha. Eu tentava, tentava e nada, resmungou o Cascão, meio chateado. Eu experimentei tocar e o som saiu uma beleza, uma maravilha, explicou Cebolinha. Então André interveio e lembrou que existe uma linda mensagem atribuída a Francisco, chamada Oração de Francisco de Assis, que começa assim: Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Isso quer dizer que só quando estamos tranquilos, em sintonia com a paz, conseguimos fazer coisas boas. Por isso tive uma ideia, disse Cebolinha. Falei pro Cascão se acalmar e lespilar fundo para tocar a flauta tranquilamente. E funcionou. Respirei fundo, toquei e foi incrível. O chauvinista ficou todo feliz, parecia até que ia dançar, disse Cascão. Viram só? É assim, quando estamos com o coração em paz, conseguimos ter bons resultados, apontou André.